Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal. E hoje eu vim fazer aquele desafio no copo que tá super famoso no TikTok, pra quem não sabe. Você vai falar o que, tipo, uma coisa, tipo, ah, você é rica. Aí vai tentar jogar e se cair no copo é porque é verdade. Se cair fora, nem tchum, né? Então vamos lá, deixa o seu like, se inscreva no canal e vamos começar. Vamos lá, gente, tem esses lápis e canetinhas aqui. Então vamos começar. Eu sou rica. Aí eu vou deixando aqui, que aí eu vou usando depois. Eu vou ganhar um cachorro. Já acertei um. Minha família me ama. Respeita! Vou namorar quando eu crescer? Vou namorar um homem bonito? Um bom jeito, gente. Mas ainda tá valendo, tá? Deixa eu pegar isso aqui. Sou linda. Sou maravilhosa. Sou perfeita. Danço bem. Danço mal. Danço linda. No caso, sempre danço linda, né? Danço super bem. Vou bater a meta de 1K no ano que vem. Vou bater a meta de 2K no ano que vem. Vou bater a meta de 3K no ano que vem. Bater 3K, gente, respeita. No caso, 3K na minha conta de dança, né? Porque na conta de filha eu já tenho 5K. Vamos lá. No primeiro round eu tô assistindo isso aqui, tá, gente? Sou amada. Tenho ótimas amigas. Gente, eu juro que não é mentira, tá? Por favor. Eu tô jogando daqui, vocês estão vendo? Vou ganhar uma bicicleta? Vou ter um cachorro? Vou ter um animal? Vou ter dois cachorros? Graças a Deus, quero um mesmo, tá, gente? Tem essa aqui. Deixa eu pensar. Vou morar em uma mansão? Vou morar em uma mansão? Vou morar em uma mansão? Vou poder viajar pros Estados Unidos no ano que vem? Yeah! Gente, primeiro round concluído. Eu acertei todas as canetinhas. Agora vamos pro segundo round. Lembrando que você faz as mesmas perguntas, mas a gente vai ver quanto a gente acerta em, tipo, 3 rounds. Vamos lá. Já tô pronta, pessoal. Já coloquei o copo. Agora que o copo tava um pouco mais aqui, eu vou colocar um pouco mais pra trás. Pra já ficar um pouco mais difícil. Então vamos lá. Vamos começar. Eu sou linda. Eu sou maravilhosa. Todo mundo me ama. Minha família me adora. Minha família não gosta de mim. A minha família gosta de mim. A minha família me ama. Que bom, né? Acho muito bom isso. Muito maravilhoso. Eu vou ter um animal. Eu vou ter um cachorro. Eu vou ter um coelho. Eu vou ter um gato. Eu vou ter um cachorro. Eu vou ter um golden. Eu vou ter um gato. Eu vou ter o quê? Nada. Eu vou pegar os outros lápis aqui. Que todos voaram. Vamos continuar. Eu tava no negócio de animal, né? Eu vou ganhar um cachorro. Eu vou ganhar um gato. Eu vou ter um cachorro. Eu vou ter um gato. Eu vou ter um coelho. Eu vou ter uma calopsita. Eu vou ser rica. Eu vou ser milionária. Eu vou ser o quê? Eu vou ser o quê? Bom, como não sei o que eu vou ser, então vamos jogar mais uma vez. Eu vou ser veterinária. Eu vou ser policial. Eu vou ser policial. Eu vou ser policial. Vamos continuar? Eu danço bem. Eu tenho uma família que me ama. Eu vou viajar para os Estados Unidos. Eu vou conhecer o Papai Noel. Ai, gente, que triste. Eu vou ganhar uma bicicleta. Já tive uma bicicleta, mas a minha tava toda uma bolsa, né? Vou ter um golden. Vou ter um vira-lata. Vou ter um shih tzu. Quero shih tzu, não. Esquece isso aqui. Esquece, não quero. Não, vamos de novo. Eu vou ter um shih tzu. Eu vou ter um golden. Eu vou ter um vira-lata. Eu vou ter um vira-lata. Eu vou ter um vira-lata. Eu vou ter um vira-lata.
Adoro vira-lata, gente. Adoro. Não sei porquê. Amo. Perfeito. Vamos ver outra coisa. Bolsonaro vai ser presidente no ano que vem? Ai, que pena, né? O negócio voou longe. Que pena, né, gente? Vai ter outro presidente? Yeah! Vou ganhar roupas novas. Vou ganhar mais CD Toys. Vou jogar meus CD Toys no lixo. Que pena, né? Caiu fora. Eu vou ganhar muito mais CD Toys. Vou fazer várias trocas. Segundo round concluído. Acertei todas as canetas. Terceiro round já é um pouco mais pra trás, gente. Aí o copo vai ficar bem aqui, tá? Porque é o terceiro round. Aí tem que ser mais difícil. Eu sou linda. Gente, até aqui eu tô acertando. Eu vou ter um animal. Eu vou ter um animal. Eu vou ter um animal. Eu vou ter um cachorro. Eu vou ter um vira-lata. Que lindo, né, galera? Já acertei três. Vou namorar vou namorar quando eu crescer. Vou dormir com meus pais quando eu sou adolescente. Vou morar sozinha. Vou ter cachorros quando eu crescer. Vou ter filho. Vou ter um filho. Vou ter dois filhos. Não, não, eu não quero dois filhos. Eu não quero dois filhos. Mentira. Eu vou ter um filho. Eu vou ter dois filhos. Eu vou ter três filhos. Eu vou ter quatro filhos. Eu vou ter um filho. Eu vou ter um filho. Obrigada. Vou namorar um homem super lindo. Vou namorar um homem feio. Vou namorar um homem lindo. Sou linda. Vou namorar um homem bonito. Pronto. Consegui o que eu queria. Vai ter outro presidente do ano que vem? Já fiz isso. Sou linda. Tenho amigas ótimas. Bom assim. Botei um golden. Um vira-lata. Um shih tzu. Um vira-lata. Obrigada. Só falta dois. Vai. Vou ganhar uma bicicleta. Ótimo. Outra. Vou ganhar uma material escolar. Um material escolar no ano que vem. Super lindo, super charmoso, super tudo. Ai, galerinha. Terceiro round concluído. Acertei todas as canetinhas. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Beijo, até a próxima. Ah!